Agora ele não vai arrancar só porque eu tô filmando. Não. Que é de boca aberta. Olha a língua saindo pra fora. Parece a bonequinha suave. Parece os bonecos. Olha a boca. Vamos lá. Um bocadinho. Vamos fazer o raio-x do corpo. Vamos lá. Vai lá. Celso, otário. Não pode botar hoje. Pegou a infecção. Tem que parar.